Tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Paulo Mais Negócios. Estou em Valinhos, no condomínio Portal do Lago. Condomínio delicioso, super bem localizado. E nós vamos conhecer juntos uma casa incrível, uma casa lindíssima. Olha a arquitetura da casa. Uma casa maravilhosa, com terreno de 750 metros. Ela tem 510 de construção e olha que linda. Casa com pé direito incrível, né? Uma arquitetura moderna, lindíssima. Olha essa porta aqui de madeira, que fantástica, né? Maravilhosa. Aqui tem um espelho d'água aqui. Uma casa sofisticada, uma casa de muito bom gosto, com acabamento alto padrão. Olha que lindo esse living, todo integrado aí. Integrado com cozinha, integrado com gourmet. Fantástica, né? Olha que lindo aqui, ó. Que nós temos uma sala de TV aqui, deliciosa. Olha que bonito, acabamento todo de madeira. Aqui nós temos armários, o teto trabalhado em madeira, lindíssimo, né? Olha que bacana essa integração. A iluminação em LED do teto aqui do living, fantástica, né? A casa está super bem decorada, uma casa de muito bom gosto, lindíssima a casa. Aqui nós já temos a sala de jantar, olha que incrível, né? Com a vista ali para a piscina, uma casa que abraça. Aquela casa tem uma energia maravilhosa, uma casa deliciosa. Olha que delícia. A casa é toda automatizada, tá? Casa inteirinha automatizada. Aqui a gente tem um lavabo incrível, lindo. Olha que lindo esse lavabo. Essa pia trabalhada aqui, lindíssima. Um revestimento maravilhoso aqui. Acabamento da casa, os detalhes da casa surpreendem. Essa casa está entrando agora para o nosso portfólio à venda. Uma oportunidade, hein? Uma baita de uma oportunidade. Olha que lindo aqui. Tudo com espelho. Lindíssima, né? E LED, olha. Tudo trabalhado com LED, iluminação. Aqui nós temos uma ilha bem bacana. Olha aqui. Uma refeição rápida aqui. Está cozinhando, batendo um papo. Olha o acabamento da casa, as cores, a harmonia de cores, né? Os detalhes, armários, lindíssimo, essa cor divina. Aqui a gente já tá chegando no gourmet, olha que bacana, né? Gourmet integrado com um living aqui, área externa bem bacana. Olha que delícia aqui, gente, de ambiente. Imagina esse ambiente aqui, você com os amigos, com a família, momentos maravilhosos que essa casa pode proporcionar, né? Temos aqui churrasqueira, né, que não pode faltar, né, canto do guerreiro, um forno de pizza bem bacana, uma ilha aqui para bebidas, olha, com um balcão refrigerado, tudo aqui prontinho para o seu lazer, para o seu bem-estar, né, olha que delicioso. Aqui, um paisagismo incrível, nós temos uma fazenda aqui atrás do condomínio, lindíssimo, e olha os ambientes, né, a decoração da casa está incrível. Ali a gente tem uma TV, ela é embutida, olha que bacana. Legal, vamos ver se eu vou conseguir erguer ela aqui. Olha que lindo, olha que bacana. Ela recolhe automática ali. Aliás, como eu falei, a casa é totalmente automatizada. Uma casa assim, funcional, deliciosa. Olha esse ambiente que incrível, né? Uma mesa de jogos aqui, lindíssima. Olha essa mesa que bonita. Preta, incrível, né? Ali nós temos um espaço bem bacana, com uma lareira. Olha esse ambiente aqui, gente. Imagina que delícia aqui, tomar um vinho, bater um papo, né? Reunir aqui os amigos, a família, sentar aqui, passar altas horas aqui, batendo um papo, relaxando, curtindo aqui com esse visual maravilhoso que a casa tem, né? Uma casa, assim, surreal, casa. Casa linda, linda, linda. Esse deck de madeira, a cor da piscina fantástica. Olha que bonita, né? Paisagismo lindíssimo, totalmente arborizada, essas palmeiras lindíssimas. Olha que linda a casa. Lá na parte superior nós temos 3 suítes com uma master incrível. Temos aqui um spa bem bacana, olha. Delicioso, olha, curtir aqui, sentar aqui também, passa horas aqui, né? Curtindo esse spa delicioso aqui, olha que bacana. E olha o visual da casa, né? Que delícia, né? Uma casa assim maravilhosa, hoje é sexta-feira que eu tô fazendo esse vídeo, o céu tá lindo, prestigiando a gente aqui, olha que bacana, né? Se você tá vendo esse vídeo no meu canal do YouTube, deixa seu like, se inscreve no meu canal, me segue no Instagram, Paulo Mais Negócios, você vai ter acesso a imóveis incríveis. E essa casa é uma oportunidade, hein?
Olha que casa linda, gente. Olha que casa maravilhosa. Agora nós vamos lá, vamos conhecer a parte superior da casa, a parte íntima. Vem comigo. Gente, que incrível a casa, não? Lindíssima. Olha os detalhes, olha essa parede. Que maravilhoso esse revestimento. Iluminação, os detalhes em LED. Aquela porta fantástica, né? Olha o tamanho da porta. Que linda. E aqui nós temos três suítes. Vamos começar por essa. Estou conhecendo a casa aqui, a parte de cima, junto com vocês. Olha que bacana. Olha que delícia de suíte, acabamento. E a vista, olha que fantástico, super bonita. Olha o banheiro, gente, que lindo esse banheiro, um box até o teto. Olha que coisa, que luxo isso, né? Fantástico, né? Um revestimento incrível aqui, maravilhosa casa, linda, linda, linda. Ela pode ser sua, hein? Uma oportunidade essa casa, hein? Olha aqui, ó, nós temos a sacada. Olha que delícia. Vista para a piscina. Vista incrível aqui, ó, muito verde. Lindíssimo. Olha os detalhes da arquitetura. Proprietários tiveram muito bom gosto. O arquiteto está de parabéns. Vamos acessar por aqui, ó. Vamos entrar por aqui, ó. Olha que bacana. Aqui a gente já está na outra suíte, ó. Segunda suíte. Olha que linda a suíte. Olha a harmonia de cores, o acabamento dos armários, os detalhes da iluminação. Fantástica a casa. Fantástica. Olha isso. Que um banheiro incrível. Olha, olha o banheiro, que lindo. Vem comigo. Olha a pia desse banheiro. Que maravilhosa. Os detalhes. Perfeita, perfeita a casa. Vamos lá, que tem mais coisas pra gente conhecer aqui, ó. Riquíssimos armários. Taco tudo de madeira, maravilhoso. Olha aqui os detalhes. Vamos lá. Aqui a gente tem o cinema. Olha que cinema aqui. Olha que delícia, gente. Imagina isso, tudo com ar-condicionado.
Olha que fantástico. Imagina aqui, sentar aqui, ó, que delícia. Assistir aqui um filme de gosto, jogar um videogame. Olha que incrível isso, gente. Que casa, hein? Que casa. Aquela casa, assim, que abraça. Aquela casa que se sente aconchegante, deliciosa. E aqui, a cereja do bolo, né? Não podia deixar de mostrar a cereja do bolo, né? Olha que fantástico. E nós estamos entrando no closet. Olha aqui, um belo de um closet, ó. Uma claraboia aqui, que é incrível, né? Banheiro lindíssimo. Que com certeza é automatizado. Olha que fantástico. Olha que delícia, gente. Seu banheiro. Com isso aqui, ó. Com vista. Esse box aqui até o teto. Olha que lindo. Que delícia, hein? Uma pia maravilhosa. Olha a pia. Que incrível a pia. Fantástica. Ali a vista, a gente já vai conhecer. Eu quero mostrar aqui para vocês o quarto. Olha o quarto, que luxo, com vista incrível da cidade, amplo, belíssimo no quarto, olha que bacana, a casa maravilhosa, e essa sacada aqui incrível, ó, com vista, olha os pássaros, que delícia. Que lugar maravilhoso, né? Como eu disse para vocês, eu estou em Valinhos, um condomínio Portal do Lago, condomínio desejadíssimo. Estamos aqui próximo a Anhanguera, próximo ao Colégio Porto Seguro, super bem localizado. Uma casa que tem 750 metros de terreno, com 510 de construção, uma oportunidade. Mais informações, me chama no direct, me chama no WhatsApp. Vamos agendar uma visita e você vai conhecer o seu novo lar. E não se esqueça, pensou em imóveis alto padrão? Paulo Mais Negócios.